Primeiramente, né, nós estamos tirando todas as peças do nosso armário aqui, né, para ver o que vai utilizar. Amigos, muito poucas peças vamos utilizar, viu? Tá muito estragado, né? Ele estava jogado na chuva, na rua. E mais ou menos aqui, vocês vão ver aí durante, né, o vídeo, é mais mesmo o esqueleto dele que nós vamos usar. Porque as peças laterais, do fundo, em cima dele, né, não vai dar para utilizar nele mesmo, mas vai servir como molde. Quando nós temos assim uma peça antiga, nós usamos essas peças aí como molde para cortar outra igualzinha, né, e tá colocando aqui. Aí só ficou mesmo o esqueleto, né, do armário, as peças todas aqui, ó. É, o fundo também, né, teve que tirar. Lembrando vocês que meu esposo, que tá mexendo aqui, sempre me ajuda nos vídeos, né? E hoje, nesse vídeo aqui, ele que tá fazendo mais, porque eu tô com problema na coluna. Eu tô filmando aqui e narrando para vocês. Que nem aqui, ó, o nosso intuito aqui de fazer os vídeos é reaproveitar, né, as coisas que nós temos, que está jogada na natureza. E essas portas faz muito tempo que nós achamos, também estava, né, jogado na natureza, e nós trouxemos para casa, e agora nós vamos utilizar a madeira dela, né, para botar fazendo aqui os reparos da nossa peça. Aqui nós usamos prego, poderíamos usar parafuso, mas eu quis usar prego porque o armário, esse armário, né, tava cheio de, foi feito com pregos, né, então tinha muitas marcas de prego, e eu quis também reutilizar os pregos. Aqui também utilizamos, né, um pedaço de compensado de guarda-roupa que tínhamos aqui. Foi tudo reaproveitado nesta peça. Aqui estamos tirando, né, o puxador, né, da portinha aqui. Gente, que puxador antigo, olha que peça antiga. Não vai ser utilizado nesse móvel, né, mas eu vou utilizar ele em outro projeto, porque é uma peça bem antiga, né. E fazendo esse vídeo aqui, eu lembrei muito do meu passado, das minhas lembranças, né, de criança, dos meus avós. Nossa, foi muito gratificante para mim, espero que para vocês também aí tenha trazido algo aí bem gostoso aí no coração de vocês, tá? Aqui já tá, ó, feito aqui já as partes, né, colocadas, e a nossa peça já tá tomando forma aqui. Agora chegou a hora de lixar, né? Uma boa lixada nesse móvel. Tinha várias camadas, né, de verniz, de tinta marrom, né. Lixamos a parte dele mesmo, né, o esqueleto dele, e também as partes que nós colocamos aqui para tirar o brilho, para deixar lisinho a peça, né. É uma parte muito ruim da gente fazer, mas tem que ser feito para ficar mais perfeito possível a nossa peça, né, nosso. Thank you.
tirei o pó que ficou no móvel e vamos agora tampar os buraquinhos, né? As imperfeições que fica. Aqui nós estamos usando a massa para madeira, né? Coral. E ela é da cor branca, mas tem várias cores aí, né? É muito necessário deixar secar bem, viu, gente? Aqui deixamos secar bem, né? E vemos que a lixinha de mão, ele já, todos os lugares que passamos a massa, né, para a madeira, para dar um acabamento mais melhor, né? Também peguei aquelas escovinhas de aço, né? Também facilitou muito o nosso trabalho nessa peça aqui, nesse móvel, tá? Ó, foi tudo pegando os cantinhos, ó. Ela tira muita sujeira, tira muito pedacinho de verniz, de tinta que fica. Nessa parte que tava conversando com meu esposo, né? É muito bonita a madeira, assim, mas eu gosto de cor. E estava aqui conversando com ele, que cor nós vamos estar passando nesse móvel aqui. Primeiramente, vamos dar um fundo nele, né? É, de duas camadas de fundo nele, de uma camada, esperei secar bem, no outro dia de outra camada, né? É, tô usando aqui a tinta esmalte à base de água, que eu tinha aqui em casa, na cor branca. Daí passei uma camada bem generosa nesse móvel inteiro, e depois esperei secar e passei a segunda também de mão. Neste momento ainda que eu não tava sabendo ainda que tinta, que cor de tinta passar, né? Só queria um móvel bem colorido, porque esse móvel vai ficar na minha área gourmet aqui, perto do meu fogão a lenha, né? E eu queria um móvel bem colorido, estava em dúvida ainda em que cor nós iríamos passar aqui, né? Ó, depois de duas demão bem sequinha, a gente deixa de um dia pro outro, né? Não tenha pressa, tem que deixar secar mesmo. E vamos à cor, né? A tinta esmalte à base de água também, que é uma tinta que seca muito rápido, muito fácil a aplicação e não tem cheiro, viu, gente? É uma tinta muito boa, viu? Para usar em metais, plásticos e madeiras. É vermelho, isso mesmo. Escolhi a cor vermelha para estar passando nesse móvel. Coloca aí no comentário que cor que você passaria, o que que você usaria aqui nesse móvel, deixava ele branquinho mesmo. Eu gosto muito de cores vivas, né? Então, resolvi passar o vermelho nesse móvel aqui. Esse momento é bem gostoso, viu? A pintura do móvel, o acabamento do móvel é muito gostoso de estar fazendo, né? É, pedi a opinião do marido, mas ele opinou, mas foi feita a minha vontade, viu? Com vocês é assim também?
Gente, nesse imóvel foi dado 3 demão da tinta vermelha, 2 demão da tinta branca e 3 da tinta vermelha. Esperando, né, as instruções do fabricante ali da secagem. Eu aqui fui bem cautelosa, deixei secar de um dia para o outro. Mas foi dado 3 demão dessa tinta vermelha. Mas ficou muito... teve uma boa cobertura, viu? Ficou muito bonito. As gavetas eu pintei de tinta branca por dentro, né? E por fora de tinta vermelha. Aqui nós já estamos montando, né? A porta ali, que eu queria dar um detalhe especial para a porta desse móvel, né? Porque ele era com aquela com a madeira, né? E eu queria dar um detalhe mais especial nesse móvel. Espero que vocês gostem aí desse detalhe, viu? A princípio eu queria usar a tela indiana, como era muito caro, não deu para me comprar, né? Não tava dentro dos meus orçamentos. Eu comprei essa talargaça. Comprei nos armarinhos, né, que vende linha, artigos de costura aqui, ó, chama talargaça. E foi este aí que eu usei. E de bem ali começamos a grampear, né, com o grampeador por dentro da portinha. Gente, amei trabalhar com esse produto, essa talargaça, dá um efeito muito bonito mesmo e é um preço mais acessível, né? Olha que coisa mais linda que tá ficando, né, a nossa porta. Aqui eu tirei os excessos, cortei. Usei aqui uma tesourinha, né? Mas você pode tá usando também um estilete aí, ou uma faquinha, né, bem afiada aí, para tá tirando esses excessos. E colocamos, né, uma dobradiça. Que também fizemos umas portinhas aqui pro lado de cima, viu? Não tinha portinha, daí meu esposo fez, né, com a madeirinha e eu pintei. E colocamos também a talargaça, da mesma maneira que fizemos na portinha de baixo. E ele usou as fechadurinhas. Ah, mas por que colocou dessa maneira? Porque por dentro não tinha condições, porque tinha uns cortes, né, na madeira e não dava para fixar as fechadurinhas, né? E vamos usar aqui os puxadores concha, isso mesmo. Aqui não deu para pôr ele de uma maneira, eu coloquei de outra aqui, né? Comprei na Shopping, viu? Achei uma oferta muito boa desses puxadores concha. E mais para frente eu vou estar reformando os armários da minha cozinha e vou estar usando esses puxadores, viu? Olha que graça esses puxadores. Gente, amei esse móvel, amei esse móvel, vai ser o meu xodózinho e ficou muito lindo mesmo. Aqui para dar um detalhe, para combinar as fechaduras, né, com os puxadores, eu passei betume. Isso, eu passei com um pincelzinho ali para dar um ar envelhecido, né, nas fechaduras, para não sair muito fora aí do nosso projeto, né? Com o paninho, né, molhado, eu vim tirando os excessos do betume. Nossa, gente, ficou muito bonito esse móvel. Vou deixar ele aqui, né, na minha área gourmet, aqui na minha lavanderia, perto do meu fogão de lenha. E se vocês querem ver como que eu decorei, como que ficou aqui, né, na decoração minha aqui, coloca aí nos comentários, terei prazer de fazer o vídeo mostrando pra vocês. E foi um móvel assim que trouxe muito pra mim, foi muito gratificante, né, pra minhas memórias. E lindo, gente, olha aqui. Que lindo, que lindo. Quero que vocês deixem a opinião de vocês, tá? Deixa seu like, se inscreva no canal, deixe seu comentário. E Deus abençoe a todos vocês.